Quando que abre? Dia 19 do 4, rapaziada. Dia 19 do 4. Esperado diferente. Ai, meu tibia travou. Tá modificado o bagulho aqui, tá forte. Ai, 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 ai. Cura, morreu. Começou muito bem. É a Raul, tá vendo? Raul é coisa do capeta. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Time Blackjack está com um novo sorteio especial de um Falcon Road Tier 5 no servidor de Libertabra. Mano, eu tô tentando entender como é que eu morri, mano. Ah não, ele meio que já tá vendido, mas como eu tô caçando por proteção, porque minha internet não tá das melhores, eu emprestei pro Talinho, sabe? Falou que queria usar, em vez do bis. Bolete! Caiu? Eu tomei fia pro sul, velho, eu não sei. Qual é, velho? Ponte? Tá desmutado, não tô? Tá desmutado, mas eu tava fia pro sul. Eu estava fia pro... Olha o bicho vindo, moleque. Eu tô com medo, sabe? Eu tomo toda hora, vocês. Ai, tem uma aranha em mim. Quem tem aranha isso, não? Tinha sim, olha ela me seguindo. Ó, Norte, nossa senhora, chama o patriarca. Morri. Cadê? Boa, morri. Toma fear. No... Caralho, morri de novo, mano. Caralho, mas que foi isso, tio? Não sei. Isso que eu fiz, eu tinha medo de me arrepender. Eu tinha medo, velho. Eu tinha medo. Amor! Dropamos uma Graves, amor! Dropou uma Graves! Tá? Dropou uma Graves, cara! Caraca, dropamos uma Graves, velho! Eu falei, não, falta 5 minutos. Agora morre. Nossa, mano, tem um papo de um... Ele deu mensagem, né? Não, deu, acabou de dar uma... Nossa, velho! Não, velho, o cara, o boss tava morrendo, velho. Como é que mano, cara, eu tô vendo quem tá batendo MW, né, pelo look. É o mesmo cara o tempo todo, mano. Tipo, se faz só ele trolando, tá ligado? Tô mostrando em live que dominante no PP não serve de nada. Mas sempre foi, né? Não precisa mostrar em live não, rapaziada. Pelo amor de Deus. Você joga num PVP e respeita o dominante. Uma péssima notícia pra você, mano. Você é um otário, mano. Primeiro que não tem por que jogar no PVP, porque a opt no PVP é a mesma merda, tá ligado? Mas pelo menos tem um PVP. Que bom isso, cara. Northwest, aliado. Passou aqui na tela dele ali. Obrigado, mano. Aí, eu pensei que era na esquerda da sala ali, por isso que eu fui pra lá.
Meu amigo, Pai nosso que estás no céu, santificado. Recebeu ou vai ter magia? Magia. Quero filtrar. Help! Pô, está com anemia, velho. Não, o senhor aí que eu tô correndo. Ele está com anemia. Tava estacado em mim, porra. Meu estacado no cara, velho. Ai, fiquei em cima! Pera, eu fiquei em cima, mano. Me ajuda! Não dá, mano. Eu tô atrapalhando em cima com 5 bichos. E amigas. Não dá, mano. Me ajuda! Já fiz. Já virei o bagulho. Me ajuda a matar esse bicho aqui, pelo amor de Deus! Tô fiorzado! Saí! Oh my God, 1000! Direita, ele toma naná no buraco? Beleza, goraca, full trap. Ai! Ah! Leave the screen. Ah, só porque tu falou que eu não morro, velho. Uma porra, velho. Porra. Is she trapped still? Yes. I don't know. Yeah, but thank you. Yeah, she does look like one, coitado. There is still monsters to get. Agora que eu te mas... Yeah, but they are looking out. Do logo. Yeah. Come to Carlos. Maybe we need to get stacks at the tower. Hey, cool. Yeah, yeah. Will you wait that on the EK? No, bro, no chance. Man, vai! Pen? Continua. Isso aí, porra. Meu boneco não consegue sair da porra da porta. Beleza, porra. Man. Onde? Só pode ter help. Então tá bom. Deixa aí. Ah, saiu. Pouco delay. Então, pessoal, a monetização do canal ainda não voltou, então quem puder dar aquela força de mandar aquele pix, ajuda muito, tá bom? Um abraço. Thank you.